canal. Em todos os vídeos que eu gravo, eu sempre tenho esse pequenininho aqui me acompanhando. E sempre está no meu pé. Eu vou fazer um make-off pra vocês verem um dia. E eu vim trazer essas dicas pra vocês fazerem os seus bebezinhos felizes também. Quer saber quem mais vai ficar feliz? Eu! Se vocês derem muito joinha aqui embaixo desse vídeo. Inclusive, se vocês querem outros vídeos com dicas pra pet, dica pra gato, vocês têm que me mostrar que vocês gostaram desse vídeo. 120 mil curtidas. Eu começo a produzir outro vídeo desse. Se você fizer alguma dessas dicas e postar no Instagram, poste lá com seu petzinho, coloca a hashtag aprendi com aqui. Eu sempre tô de olho na hashtag, sempre tô curtindo o máximo de gente que eu consigo aqui na hashtag. Se inscreve no canal se você acabou de chegar aqui. Além disso, se você quer ganhar um iPhone 7 Plus, você pode. Sabe como? Tem que ir no Instagram pra descobrir. Ou também olhar aqui na descrição do vídeo que eu tô deixando todas as informações aqui. E tá tendo sorteio de iPhone 7 Plus no meu Instagram! Pronto, falei. Agora vamos lá. Só as Pra vocês verem como esse vídeo vai ser mamãozinho com açúcar, eu vou começar com a dica mais fácil de hoje, que é como fazer uma coleirinha de gola de camisa pro seu cachorro. Ai, gente, fica muito fofo. E pra isso você precisar fazer um monte de coisa, tipo achar uma camisa que você não usa mais, uma camisa velha, uma camisa usada, uma camisa do seu pai, do seu irmão, que eles deixam você pegar, com certeza. E você vai cortar ali, ó, bem naquela costurinha, tá vendo? Toda a lateral da gola. E vai ficar desse jeito aí. E, gente, pronto! Ai, é tão fácil que... Gente, vou até que fazer uma firula aqui, né, pra parecer que foi mais difícil. Aí é só você colocar no seu cachorro e ele vai ficar desse jeito assim, um senhor cachorro. Ah, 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 hein, que engraçado. Ah, mas ficou tão bonitinho. Tá tentando tirar uma foto do seu cachorro e ele não para quieto, ele tá olhando pra tudo quanto é lugar, menos pra onde tem que olhar, e a foto fica horrível? Pois é, os seus problemas acabaram. Primeiro você vai pegar um fone estragado e vai cortar ele com sobra, tirando a parte dos fones, né, deixando um fiozinho. Agora pegue um brinquedinho, eu tô usando essa bolinha bem baratinha que eu comprei nas casas China e estou abrindo uma lateral assim, ó, como se fosse aquele bonequinho que fala, entendeu? E o bonequinho que fala vai comer o cabo do meu fone desse jeito aí. Agora com cola quente eu vou colar toda a lateral e vou fechar a bolinha de novo. Dê um nozinho na parte de cima pra que não caia o fone, pra durar bastante esse acessório aí. Espere secar e é só você plugar no lugar do fone do teu celular. Aí o seu cachorro vai querer pegar a bolinha, vai ficar olhando pro brinquedinho e as fotos vão ficar perfeitas! Outra dica de como reutilizar as roupas velhas que você não usa mais pra fazer algo que o seu cachorro vai amar muito. Estou pegando uma blusa de lã, que nós já não usávamos mais faz bastante tempo. E primeiro eu vou começar separando a parte onde vai ser a caminha. Aí eu passo cola quente lá no meio. Você pode fazer toda essa parte costurada, mas você sabe que eu gosto de usar cola quente pra tudo nessa vida, né? Fecho lá na frente, coloco um travesseirinho velho, uma almofadinha velha, e aí fecho embaixo. Pra não ficar muito largo, eu tô dando essa dobradinha na parte de baixo pra ele ficar bem bonitinho. A parte das mangas, eu tô preenchendo com esse recheio de poliéster que você consegue comprar. Mas como era muita manga pra pouco recheio, eu também tive que pegar esse travesseiro velho, que eu já não usava mais, já tava fino, já tava mole, já tava estranho. Cortei ele em vários pedacinhos e enfiei dentro das mangas, até ficar tudo bem gordinho. Agora com linha e agulha, se você é kids, pede ajuda pra mamãe, pro papai, pra fazer essa parte pra você não se machucar. Você vai dando um ponto de vai e vem bem simples, é o ponto mais simples do mundo, não precisa nem dar um espaço curto, é só dug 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 bem bruto mesmo, puxar todo o fio pra ele se encolher e ficar desse jeito aí, e aí você prende e pronto. Lá na parte das mangas você vai colocar uma manga dentro da outra e com cola quente você vai grudar as duas. Cuidado pra não queimar o dedinho! Agora você vai colar as mangas na parte da cama, com bastante cuidado também, sempre dando aquela ajeitadinha pra ficar tudo certinho. E pronto, está pronta a caminha do seu pet. Agora, se você não quer algo tão simples, tão cinza, eu vou dar uma dica extra aqui de um carimbo de legume. Eu tô usando uma batata salsa, ou mandioquinha, muita gente chama assim. Mas, por favor, não usem batata salsa, foi o pior legume que eu poderia ter usado. De preferência, usem batata, usem chuchu, algum legume ou tubérculo que seja mais molinho, assim, mais fácil de manejar, porque a batata salsa, ela vai quebrando e é bem difícil. E aí vocês viram que eu fiz um desenho com a caneta do ossinho que eu queria e fui tirando os excessos e dando um acabamento com a faquinha e ficou desse jeito aí. Peguei tinta branca pra tecido, coloquei no protinho e fui carimbando toda a caminha dele. Ai, ficou tão bonitinho! Nem eu achava que ia ficar tão bonitinho. E ó, aprovado, hein? Que brinquedinho gostoso. Deixa eu morder um pedaço dele também. Cadê
deixar o seu pet mais feliz? Quer deixar o seu pet mais nutrido? Eu tenho essas duas opções em uma coisa só. Primeiro, você vai pegar aquela camisa que você usou pra fazer a gola. Lembra daquela camisa que tá sem gola agora? Então, nós vamos reutilizar ela inteira, porque aqui nada se desperdiça, né, querido? Corte algumas tiras dessa camiseta, umas tiras longas. Precisamente, estou cortando 3 tiras. E aí, eu separo as tiras, pego uma garrafa pet bem limpinha, tiro o lacre e dentro dela você pode colocar ração. Mas a parte não é tão chegada assim em ração pra virar um brinquedo que ele vá brincar um monte. Então, eu tô colocando os petiscos que ele mais gosta picadinhos dentro da garrafa. Agora, eu tô colocando os 3 tecidos separados, espalhadinhos, assim, pra você conseguir rosquear a tampa depois. E com esses 3 tecidos que sobraram, estou fazendo uma trança. Vai ficar desse jeito aí. Você vai pegar o final da sua trança e vai amarrar na parte do começo da trança, pra ficar tipo uma voltinha assim mesmo, pra você conseguir pegar com a mão. Por isso, eu tô cortando franjinhas no que sobrou de tecido, só pra dar um detalhe bonitinho, e o Bart já tá que não se aguenta de ansiedade, né? Acho que alguém gostou do brinquedo. E assim, ele vai brincar com essa garrafinha pra cima e pra baixo, você não gastou nadinha pra fazer ele, e ainda vai comer os petisquinhos que estão dentro. O Bart aprendeu rapidinho que se ele virasse do jeito ia cair, e daí ele conseguiu comer rapidinho. Bichinho inteligentinho da mãe. Não se esqueçam de fazer um buraquinho na parte de baixo da garrafa pra que os petisquinhos possam sair. Isso é importante. Mas sabe que a alegria da nossa vida é o McLunch, o milkshake, é comer coisa gostosa. Então é um pouquinho triste pro cachorro comer só ração, né? Por isso eu vou ensinar vocês a fazerem um biscoitinho que eles podem comer, que vai fazer super bem, usando algumas coisas que você tem em casa, como banana. Pegue uma banana e macete ela até virar um purezinho. Agora eu tô colocando 1 xícara de aveia em pó. 1/2 xícara de aveia normal, aveia inteirinha. 3 colheres de pasta de amendoim sem chocolate, só pasta de amendoim pura. 1 ovo batidinho. E tô mexendo. Quando você terminar de mexer, ele vai ter essa consistência aí, ó. Deixa descansar por uns 10 minutos. E aí, abre essa massa com um rolinho, ou com uma garrafa, com o que você quiser. Se você quiser, você pode fazer os biscoitinhos em forma de bolinhas, em forma de canudinhos. E aí, você não precisa abrir a massa assim, não. É só você ir modelando como se fossem brigadeirinhos. Mas eu quis fazer bonitinho com essa forminha que eu comprei e eu nunca usei na vida. Então, eu falei, agora é a hora! Coloquei no forno. Não preciso untar, gente, porque ela não gruda. Essa receita não gruda na forma. E assim que ficou os biscoitinhos. Não dê todos os biscoitinhos de uma vez só, tá? Vão dando aos pouquinhos. E olha, eu posso dizer que o Bart gostou. Gostou tanto que chegou até a lamber o prato. Quer dizer, o chão. Quer dizer, ai, não sei de mais nada. Um beijo.